As peripécias de Mara Aurori. Escolheu mal. O carrinho na rua 41 tem fritas com pastrami. Fico feliz que saiu da cadeia, mas agora tenho que juntar novas provas. Você tem a chance de prender um serial killer. Eu não sou policial, sou só uma assistente de produção. Desculpa, eu não posso te ajudar nisso. Rua Hackett, 696, apartamento C. Se não acha que o Kilgrave é uma ameaça, não vai ligar se eu der o seu endereço a ele. Você não faria isso. Claro que não. Porque eu sei que o Kilgrave é perigoso e você também. Eu teria ido embora. Eu posso tirar ele das ruas, mas preciso da sua ajuda. Tudo bem. Eu vou te ajudar. Mas eu preciso que você confie em mim sobre o caso do roteiro. Vamos lá. Você confia em mim? Foi o que eu pensei.